E agora, Celso Vernizzi. O aumento tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Uma semana abençoada para todo mundo e com tempo instável na faixa leste. Aquilo que desceu formou uma frente fria, aquele ciclone extratropical foi embora, felizmente. E estamos aí com a infiltração marítima agora da frente fria que deixou efeitos residuais no oceano e ar frio que está lá no alto mar. Em circulação dos ventos trazem essa umidade, a nebulosidade e a garoa para toda a faixa leste paulista, a Serra do Mar e principalmente as praias que terão uma semana de tempo instável muita variação nas condições do tempo no meio da manhã, no meio da tarde, mas sempre com o céu nublado e o risco de chuva de manhã e também no final da tarde à noite continua essa situação. Já no interior tem períodos de melhoria entre a região central e o Paraná o oeste no Vale do Paranapanema, já no noroeste e no norte paulista, interferência das áreas de chuva que continuam castigando o centro-oeste do país. Por isso atenção e cuidado. No interior 30 graus. Na capital 23 a 24, no litoral 22 graus, blusa à noite para o litoral, hein? Para a capital também. Um abraço a todos. O